Ok, malta, bem-vindos aqui ao Senhores da Noite. Vamos aqui com este Legacy, que este campeonato está limitado a 450 PPs. E escolhi este carro para fazer este campeonato. Três voltas, novamente neste circuito. Seis e quarenta da tarde. Vamos lá. Com calma, que isto é uma prova longa. E já aprendemos da pior maneira como é que se consegue estragar uma corrida na última volta. Esta é a tal curva. Isto, quanto mais difícil se tornam as provas, menos comentário vão ter, porque quero ver se me concentro ao máximo na condução do carro. Fiz nada bem estas curvas aqui. O que é que o gajo me fugiu, meu? Não estava nos planos. Os gajos lá ao fundo. Merda! Merda! Anda para a pista, meu! Tchau, mas não consigo controlar o carro, meu! Uau! Bora! Ok. Primeiro e o segundo já vão lá na casa do caraças, meu. Aquela parte ali a descer é muito complicada. Ok. A curva. Ok.
Cuidado, meu. Seis segundos. Jesus. Estou a queimar a borracha por aqui abaixo. Na pista, pá. Tem que ter cuidado ali com a travagem aqui em baixo. 2.6. E eles já estão aqui. Uma volta. Não fujas, pá. Ok, estamos a ganhar tempo. Travei tão cedo, meu. Agora temos que ir com muita calma mesmo. Não me sinto muito à vontade com este carro. Cuidado aqui. Olha o gajo aqui a passar-me na filha da polícia. Olha o outro. Onde é que já foste? Cotovelo, esquerda. Simbora. Caraças, meu gajo vai vir-me atrás de mim, meu. E vai-me passar, meu. Aqui pro lado esquerdo, está-se mesmo a ver, meu. Grande cão, meu. Grande cão, meu. Eu tenho que trabalhar aqui nesta curva, meu. Para não ir para aqui. Foda-se. Não, merda. Opa. E assim te estraga tudo. Resparta, meu. Cão. E vamos ficar em terceiro. Ah, que merda. Três centésimos de segundo. Ok. Eu depois volto cá. Ok.
E vamos agora para esta pista e encontramos aqui no próximo vídeo. Então vá, malta, um abraço, até já.